And a quick reminder today to please take all lid out of bins located by the entrance gates. Thank you very much for your cooperation. Olá, meus amigos! É um prazer ter vocês aqui para acompanhar o jogo que abre a competição. Como sempre, em todo início de campeonato, as esperanças da torcida estão renovadas. A expectativa de ver o time campeão não é nenhuma fantasia quando todo mundo tem zero ponto na tabela. A gente sabe que essa empolgação não dura muito, mas é bom curtir, né, esse clima aqui no estádio. Tomara que a empolgação das arquibancadas contagie os jogadores e a gente tenha uma bela partida por aqui. Olha este estádio, é impressionante. Um dos mais bonitos que eu já vi. Subiu e meteu a cabeça na bola. Defendeu o goleiro. Um grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Escanteio, é o segundo da partida. Já o time adversário continua com um só. Argentina pode partir para o contragolpe. Geralmente é isso que acontece. O juiz acaba apitando uma falta. O jogo está só começando, mas já fizeram uma falta muito perigosa. O Abraham. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Excelente posicionamento. Ih, rapaz, a bola chegou. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Ele vai bater o lateral. Recebe Kane. E a bola chegou nele. A batida! Gol! Que pintura! Golaço! Um gol de craque! De novo ele. Que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. Essa não dava para perder, ficou sozinho com o goleiro. Como ele já fez outras trocentas vezes, né? Ele foi lá e fez. Parece fácil jogar bola com esse cara aí, Milton. E o time inaugura o marcador. É um grande mérito abrir o placar na casa do adversário. Agora precisa ficar esperto para a reação que vem pela frente. Recebeu, em condições de avançar. Partiram da defesa para o ataque. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. O Tomori. Lo Celso. Dybala. Grealish, boa bola, preparou, olha a bomba, defesa incrível do goleiro. Vai doer as costas dele de tanto tapinha que vai receber dos companheiros, está muito bem no jogo. Kane está na área, no meio do empurra-empurra. É lógico, é um especialista em fazer de cabeça, vamos ver no que vai dar. O Gomes. A Inglaterra agora achou uma boa saída com essa. Limpou todo mundo, agora é só fazer. O chute! Gol! O time voltou pro jogo. Parece que eles acordaram.
Nem com a defesa toda organizada ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo o time. Conseguiu achar um espaço para se livrar da defesa e fazer um belo gol. São duas grandes equipes muito parelhas, equilibradas e que criam várias chances de gol. O empate acaba não sendo surpresa alguma. Mandou a bola ali pela esquerda. Devolve para o meio de campo. Recebe Kane. Abriu o jogo pela esquerda. Esse tipo de corrida mata a defesa. Bola para o meio da área. Henderson já disputou 300 jogos e ainda, ó, tem muita lenha para queimar. O Gomes. Dybala. Este é Dybala. Scholes. Opa, que beleza. Abriu pela esquerda. Chance para Mount. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? A metida de bola! Meteu no meio da defesa. Foi um lance de tutorial. Ele dominou, olhou, botou a bola onde queria. E o time consegue conter o avanço do adversário. Paredes. Opa, que beleza. A Inglaterra. Grealish. Chegou rapidinho no rebote. Gol! Eles estão à frente do placar. E eles recuperam a liderança. Martínez. Bateu roupa nessa. Que beleza. Primeiro mandamento do goleiro. Não pode rebater para o meio da área uma bola como essa. Eles agora ganham por um gol. O Mount. There will be 1 minute added time. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 2-1 no primeiro tempo e o jogo está aberto. Bola em jogo para o segundo tempo. Henderson. A Inglaterra vai fazendo uma boa costura de passes. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Gomes. Ele avança. Ninguém bateu para o gol. O Mount. Meteu ali pela esquerda. Opa, que beleza. O Martínez. Molina. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Mas que bela. Depou. Henderson. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Arriscou a batida. Que defesa, Milton. Agilidade, tempo de bola, elasticidade, segurança. Enfia o goleiro no auge da forma. Olha o chute! Diferentemente da zaga, o goleiro estava bem esperto no lance.
Substitution for Argentina. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Recebe Messi. Number 22, Di Maria. Number 10, o Grealish. Substitution in progress. Grealish. Lindo lance. The attendance for this match was 71,000. Chegou bem, recuperou a bola. Voltou muito, voltou para ajudar a defesa. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Trippier se posiciona bem na ponta. Foi bem ali na defesa. Kane! Uma defesa espetacular de Martinez. Agora é com Messi. Depou. A defesa conseguiu afastar. O Grealish. Opa, que beleza. É isso que eles têm que fazer, Milton. Ousar, atacar. Uma hora essa bola entra. Ou não. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Milton, nada mais a acrescentar e comentar. Melhor que isso, impossível. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Kane! Olha o gol! Que golaço! E a coisa só melhora para eles. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe sempre que possível e está funcionando muito bem. Eles estão com dois gols na frente. Se os caras não acordarem, perdendo por dois gols como estão, vão perder por muito mais. Estão completamente perdidos em campo. Grealish. Passe para frente. Kane. Number 11. Lucas Ocampos. Number 4. Lanzini. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. O Romero. Imagina só se ele fura essa bola. Meteu em direção à linha de fundo. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Ele deu muito na cara o que ia fazer e a defesa foi muito bem na interceptação. Scholes. Trippier. E ele recebe em boa posição na ponta.
Carrinho limpo na bola. Vai tentar chegar da linha de fundo. Saiu a bola. Cruzou. Saltou e tocou de cabeça. Gol! Parece que não acaba mais. Que goleada! É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo está resolvido. O cruzamento foi na medida e ele... Acabou, fim de jogo. O resultado é exatamente o que eles precisavam para alcançar o que queriam. Olha, eu gostei muito da partida de hoje. E você, Mauro, gostou? Pensando naquilo que o treinador quer da sua equipe, eu entendo que ele não tem nada a reclamar no momento, pelo menos em termos de resultado final. O clube precisava muito dessa vitória e os jogadores mostraram que estavam à altura do desafio. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos. Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.